Salve rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo, se liga, hein? A gente já reagiu a um vídeo comparando o Power Shot, tá? Dos jogadores aqui no FIFA 23, jogadores atuais. Eu falei isso porque agora a gente tem um vídeo aqui pra gente reagir de jogadores icons. Então olha o primeiro aqui, Roberto Carlos. E vocês sabem, Roberto Carlos, senhoras e senhores, tinha uma pancada, quase eu quebrei tudo aqui, diferenciada na bola, né? Ele tinha um pezinho esquerdo, uma perna esquerda muito potente. Então vamos ver como é que ele vai sair no teste e também outros jogadores. Já deixa o like, se inscreva no canal pra dar aquela força e me siga no Instagram pra gente chegar a 200k lá, beleza? Então temos aqui o Roberto Carlos, 97 de força no chute. Vamos ver aqui as batidas dele com power shot, né? Primeiro 128 km, bola quicando, soltou o pé, 122. Eu acho que aquela vez a gente viu uns 180 e poucos, né? No outro vídeo com jogadores que não são aposentados nem icons ainda. 161. Esperava mais o Robertinho, hein? Nossa, que golaço. Caraca, mano. Tá segurando esse pé esquerdo, pô. Não é possível agora, vai. Foi até na mão do goleiro, mas foi tão forte que o goleiro não pegou. 105. Cara, tô ficando decepcionado com o Robertão, pô. Robertinho, Robertão. 126. O mais forte foi 161. De fato, olhando a bola indo, dá pra ver que ela não tá pegando tanta força. Ó, 122. Eu falo isso porque a gente já reagiu, como eu falei, em um vídeo lá com os jogadores atuais. E ia umas pauladas assim, mano. Sem precedente. Ia com um chute muito forte que você via já de longe que é fora do normal. Roberto Carlos, a gente tá vendo que tá indo forte, mas não parece um negócio assustador. E de fato, as velocidades aí, ó, bem ok. Não que 120 e poucos não seja super forte, né? Falando isso, comparando com outro vídeo, é claro. 122. É, 161 foi o melhor chute dele e a média ficou 128. Esperava mais do Roberto Carlos. Decepcionado, mas vamos pro próximo agora. É o Koeman. Zagueirão. Tem, caraca, tem um chute mais forte que o Roberto Carlos. Oxe, que golaço primeiro. Se bater 161, ele passa o Roberto Carlos. Nossa, ele chutou forte e com curva, né? De esquerda. 132. Ok. Vamos ver esse agora. De esquerda. Ele é esquerdo, né, pô? Tô viajando, acho. 127. Uma média realmente baixa também, pô. Isso aí foi... Ah, quando vai quicando pega mais força. Quer ver? Olha aí, ó. Quando vai quicando pega mais força. É uma paradinha que a gente descobriu reagindo ao outro vídeo. Que isso, mano. Levantada foi linda, tá? Levantada foi brincadeira. Pegou de direita agora. 130. Mas, ó. Aqui quicou no chão. Já bateu o recorde do Roberto Carlos. Oxi. Você pega no, na mão, quebra, mano. Tá maluco. Ó, ó. 128. Toma. 129. Quase 130. Tenta fazer quicando, mano. É o jeito. Depois eu vou tentar fazer esse modo carreira. Pegar uns power shot aqui meio... Só que é difícil você conseguir fazer a bola quicar, né? Depois do chute. Mas se conseguir, é o caminho de a bola ir mais forte, né? 130 cravados os dois últimos. E vamos ver agora ele fechando com a décima batida. Paulado na cara do goleiro. 127. Abaixo também dos jogadores que a gente reagiu no outro vídeo. A média ficou 133 e o mais rápido foi 164. Gulitão, o cara que é brabo no FIFA, né? Você bota ele pra jogar no ataque, meio campo, o cara resolve. Não tem jeito, que golaço. Até parei de falar aqui, mano. Foi muito longe a bola. Foi fazendo uma... Que isso, que curva, velho. Outra no ângulo. 126. Caraca, ele bate muito bem na bola. É bizarro, né? É o único que tá fazendo essas curvas assim por fora e entra no ângulo de novo. Diretar, 125. Acho que tá até abaixo do Roberto Carlos ou tá igual. Mais uma vez, que a bola vai, ó, faz uma curva e entra no ângulo. Praticamente no ângulo, né? Não conseguiu nenhum acima de 130, tá? O máximo foi 127. 125 agora. Será que o jogo atualizou alguma coisa e deu uma diminuída na força do power shot?
Pode ser, não sei, né? A gente tá reagindo no vídeo, não sei quando que foi gravado esse vídeo aqui, mas o FIFA teve algumas atualizações no, nas últimas semanas aí. Nos últimos dias até, se eu não me engano. Então pode ser que a EA tenha mexido em alguma coisa no PowerShot e a gente não sabe, né? Geralmente ela solta nota falando o que ela mexeu no jogo, o que ela atualizou. Mas às vezes ela pode mexer algumas coisas e simplesmente não falar, vai sabendo, né? 126.9, 126.6 e o Gulitão não consegue um 130, mano. Pobre do Gulitão. Perdeu tudo sem conseguir o 130. Agora vai. Quase. Decepção, hein? Decepção, hein, Gulitão? A média é 126.1 e uma rápida ali 129.4. Chegamos no cara, no Blank. Mataus, Blank. O cara tá sabendo de futebol. Ai, Deus amado. Mataus. Perninha esquerda, hein? Calibradinho. Quase conseguiu bater 130, né? Foi de direita, a bola foi forte. 126. Impressionante. Levantadinha de novo. Opa, quicou. Vamos ver se vai pegar um 160. 153, mas você vê, foi mais forte, cara. É um hackzinho que tem no FIFA. Se acertar o power shot quicando, esquece. O goleiro não vai ver a cor da bola. Voltou para 125. Pegou laço. Mas foi 130, né? Tá bom, conseguiu um 130, 150. A gente tá vendo que não tá tão fácil assim pros jogadores Icons conseguir velocidades extremamente altas. Mais alta que isso que a gente tá vendo, no caso. Mas ele conseguiu um 130, 150. Que isso? Pegou nas duas traves. E foi a 129. Olha lá, toma. Golaço. Diretaço, né? 127. Vamos ver agora mais um chute. 128. E pra finalizar, 129. Eu acho que ele teve a média até mais alta que o Gulitão, com certeza, né? Média 130 e o mais rápido 153. 130 deu uma levada na média dele. Agora chegamos no Puskas. Vai, Puskas! Já meteu no cantinho. Puskas que é apelão no draft. E a bola quicou. Já quase conseguiu um 160 de cara, tá? Respeita meu Puskas. Respeita meu Puskas, pô. Levantou, bateu. 123. Aí já não foi tão... Foi bem baixo, na real. ...126 agora. A bola deu uma quicadinha, mas antes de... Depois que entrou no gol, né? Ai, não, quicou antes também. Caraca, olha isso, mano. É muito apelãozinho quando vai quicando. O cara meteu 2 de 158. Vai ser o que vai ter a média mais alta. Baita batida. 124. As outras batidas dele que não foram quicando foi bem abaixo também, né? Tem que ver isso. 127. Esse foi até um pouquinho mais alto. Quicou. Puskas vai levar, hein? Tá com um time bom. Ó, 160. 160.2. O Puskas vai levar de jogador que teve o chute com a maior média. Que patada no ângulo. Olha o chute seco no ângulo, mano. Tá absurdo. Foi muito no ângulo. Mais uma batida seca, 20 metros, 126. E pra fechar agora, 126 de novo. A média dele ficou 135, mais rápido 160. Ele vai ganhar da média, a não ser que esse último aí nos surpreenda. E é o Van Persie, né? Van Persie que tem aí 94 de power shot. Toma, já pra começar brincando aqui. Vamos ver como é que vai sair. 125, foi abaixo. Se não quicar, não vai conseguir competir a galera, não. Toma. 126.8. 121. Agora. 121. Nossa, foi bravo, foi fraco, hein? Foi fraco, hein? Cara, foi muito mais fraco que o outro vídeo que a gente viu dos jogadores. Tipo, Haaland, Ibrahimovic.
Cristiano Ronaldo. Os caras conseguiu 180 naquele vídeo lá, 170. A média eu acho que era 150, se eu não me engano. O Van Persie tá bem abaixo dos outros. 125, olha, 125, 124, 121, 126. E não conseguiu nenhum quicando, né? Aí faz a diferença. 123 agora. Botou na frente. Vai quicar. Será? Não. É, rapaz. Não deu pro Van Persie. Depois eu vou pegar aqui e vou ver qual teve o chute mais forte e qual teve a melhor média e vou falar pra vocês. Mas uma coisa a gente tem certeza, Van Persie não foi um desses. Temos aqui, olha. O chute mais forte dele foi 127, a média 124. Ó, o Koeman teve o chute mais forte com 164.5. A média dele foi altíssima também, 133. E o Puskas teve a melhor média com 135. Então, Koeman brilhou aqui com o seu chute mais forte e Puskas brilhou com a melhor média. Esse foi o desafio, da hora, videozinho bem da hora, né? Poderia ter outros icons, como Ronaldinho Gaúcho, Pelé, Maradona, Ronaldo Fenômeno, Seedorf, que estava forte pra caramba, e outros, né? Tomara que tenha, e aí eu faço mais vídeo pra vocês. Tamo junto, rapaziada, e até mais.